hora chega. Voltando a Madame G15. Ora chica, volta na Madame G15. Natura galangu, não tem de trabalho galangu para não beber. Nem cigarro nunca te fumar, nunca te sequer te cheirar álcool. Mancuso o mundo inteiro. Porque respeita o princípio de valores, educação e liberdade que não é. Não é de nisso que a Bruna Fantasma. Não é de tu mano, mano. Não é de cadra. Não é de marido na minha câmera. Nós jovens, qual? Se a boa boca se quer que tem, a não na conta voz como é que a brincadeira que o não entra no projeto. Irresponsabilidade. Nunca estrada da Catuário ligava durante 49 anos. Nunca. Nunca escolas ligava. Nunca. Nunca centros de saúde para que não mais morrer na rua. Nunca. Nunca planha. Nunca que estava falando com carro máquina. Nunca. Nunca luz na gabo. Luz. Nunca. Mamadinho. Madem, este problema tudo que era um sonho. Que a gente pensava que é impossível. A nós, Madem, graças a boas relações, à tolerância, à humildade, a se sofrer. Que a gente ensina para nós como é de tudo. E que tem que fazer. Para mim que nem irmão se socou, para que não seja um palco a nós. Mas a minha responsabilidade é crescida. Se não dá, né, cara, se socou que tem culpa, problema que vai que tem culpa. Porque se junta, a minha larga. E quem diz que não espera que um dia não puder o problema, para poder projetar em casa, é por ir descansar, porque nunca cala sair. Voltando a Madame G15. Abraço oportunista. Viva a juventude. Viva a juventude. Viva a presidente da pública. Viva a combatente da pátria. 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 Viva a Ora chica, volta na Madame G15. Quem é a massa? Já é da quem de bulu? Que puto ali na massa da bindi? Que puto ali na Ora chica, voltando a Madame G15.